Alguém pergunta a gente por que a gente colocou essa telha com a parte virada, a parte pintada para cima. É porque essa telha, ela já foi usada, né? E sempre quando a gente usa a telha, ela fica empenada, né? Empenada de um lado e o outro lado fica mais plana, né? Aí a gente fizemos o quê? Viramos ela, né? Aí ficou o lado pintado para cima, mas aqui depois a gente pinta embaixo, não tem problema. Porque se colocasse como a gente pintou, ela ia ficar ao contrário, ia ficar selada, né? Ia ficar torta, né? Ia ficar empenada para baixo. Então a gente colocou ela para cima, o lado pintado para cima, aí dá para vocês verem aí, né? Foi por isso. Alguém pergunta sempre a gente, né? Mas é por isso, ó, porque as outras pintadas, e ela não, ela está ao contrário, tá vendo? Porque ela fica muito empenada. E também ali tem um lugarzinho rachado que a gente vai ter que colocar durapox ou cimento, tá vendo? Durapox ou cimento para colar aí ela aí. Ó. É, como eu expliquei para vocês no outro vídeo, essa telha é utilizada, reutilizada, né? Então foi telha velha, por isso que ela está assim, ó, rachada. Às vezes uma cor, tá vendo? Não combina com a outra, porque onde a gente pintou ficou para cima, porque teve que virar ela, porque senão ia ficar com a barriga torta, né, para dentro de casa. Então a gente colocamos ela assim, ó, desse lado, tá vendo? No outro vídeo a gente falou para vocês que essas telhas eram utilizadas, reutilizadas, e realmente é. Mas a gente vai colocar esse pedaço que falta aí, a telha nova, você vai ver a diferença. Esse pedaço aqui, ó, tá vendo? Mas 10 telhas novas que a gente adquirimos aí, a gente vai colocar para fechar, terminar aqui.
A gente vai tirar, eu vou tirar esse prego que tá aqui, ó. Tá vendo esse prego aqui? Eu vou tirar esse prego aí. E o de baixo, né, pai? Esse prego de baixo aqui. E o de lá também. É, e aquele, se tiver lá embaixo, acho que lá tem um lá também. Vou tirar todos eles pra botar a telha no lugar. E, é, o dia eu tava sem a telha, mas aí ia estar com a telha, eu vou tirar esse prego para botar a telha. Vou botar a telha no lugar e tem que tirar esse prego que ele fica empatando. Então vai ter que, teve que destelhar aí, né? Tirar para dar mais posição para trabalhar, né? É. Para ter mais apoio aqui. É, senão não vai não. O martelo. É, tu vai... Quebrou aqui, já viu? Vou bora ver como é que tira aí. Olha o prego aqui, ó. Aqui eu vou fazer assim, ó. Aqui agora já pode vir o alta telha. Mas o de baixo não precisa tirar não? Aquele de baixo lá? Não, aquele de baixo não. Eu tô aqui, tá ok, tá tudo legal. Esse daí de baixo precisa tirar não é? Não. A gente vai ter que, esse dali, ter que fazer cobertura de novo aqui, ó. Colocar assim no lugarzinho pra pegar a telha lá. E aí, Azaf? O Azaf aí, Azaf tá meio... Ó, pessoal, Azaf tá quietinho que caiu no colégio, na escola. Cadê, Azaf? Bota, mostra o pé aí. Aí fez uma cirurgia aqui, ó. Que o pé, ele caiu no colégio, não foi, Azaf? Na escada lá do colégio. Escorregou, ó. E aí quebrou esse dedinho do canto aqui, ó. Aí tem que ficar de repouso aí. Vida de jogador é assim. Vida de jogador é assim, é? É o Azaf do Brasil, né, Azaf? Mas operar. Aí daqui um dia tá na ativa de novo. Fé em Deus, né? Sim, Davi, falar de Azaf, que ele dá um abraço lá pra Mônica, lá do HTO, os enfermeiros, o médico que operou ele, que atende, todo mundo, né, Af? É Mônica, a enfermeira Mônica, os enfermeiros tudo lá, o médico que operou Azaf, lá ele já é conhecido no HTO. Abraço aí pra todo mundo. Pra todo mundo. Obrigado pela... Obrigado pelo carinho que vocês têm por ele. Eu aqui vou fazer o seguinte, vou colocar mais duas telhas, uma telha nessa vaga aqui, no lugar que é vago aqui, uma telha, e colocar, vamos ver se eu consigo arrancar mais aquele prego ali, tá vendo? O prego ali, ó, ver se eu consigo arrancar aquele prego, e depois aquele outro também, tá vendo? Pra, e colocar duas telhas nesse vago aqui. Agora a gente vai levantar uma meia parede de tápia, né? A gente vai ver ainda, né? Porque a gente nunca fez a parede de taipa. Vamos ver se vai dar certo. A gente vai fazer um fogão de lenha. Vem aqui, ó. Fogão de lenha. Ali bota um armário. Na onde? Lá na parede. Aqui a gente bota uma pia, ó. Que é pra água descer pra horta. Já botar o cano pra lá. A pia fica aqui. Sim. Aí cimenta e bota a mesa. É que é pra sentar todo mundo na mesa. E comer os bolos, comer os pão, comer as comidas gostosas. Não é não? Olha lá o fogo lá de novo. A panela tá chiando. Só isso? É, o Rancho Vista Bela só faz comida. Comer com esse povo. Olha o pezinho de mamão como tá lindo ali pra gente fazer cortado. Fazer doce, cortado de mamão. Qualquer dia desse eu faço um cortadinho de mamão, doce para vocês verem que delícia. É. Vamos lá. E o serviço aí, tá bom? Tá aprovado? Tá aprovado, só tá faltando terminar, né? Mas não chega lá. Não, mas o telhado, aqui hoje é finalizando o telhado. Aqui agora não tem mais sol, né? Trabalhar no sol assim é ruim, mas agora... Vamos lá, botar a mesa aqui na estante, ó. Olha lá a mesa, olha a bagunça. Onde tá? Mesa improvisada. É, tudo improvisado aqui, mas é o gostoso é isso. É viver na paz. Na simplicidade. É, nós não somos ricos, mas importante é paz e amor. Essa telha também esquenta no verão. Aí aqui a gente vai botar um janelão de junto à pia. Tá vendo? O janelão. Aqui vai ter porta onde? Lá. Aqui, do lado de cá? É, uma porta.
Aqui a gente bota outra área dessa aqui, ó. A casa toda, assim. Ah, na lateral aí, né? Aqui é uma área. Aqui, ó. Bota carro, do lado da casa vai ter outra cobertura dessa, assim, ó. Pra quê? Pra botar o carro? Pra botar o carro, pra ficar debaixo, pra ficar frio. Porque é muito quente aqui, só as árvores é mais pra lá, não é aqui. Aí esquenta no verão. Agora tá bom. Mas no verão? É. No verão o calão é brabo. Aqui é seca, braba. Aí a gente faz aqui, ó. Chegou aqui, botou o carro, ficou aqui, menino. E quando vinha os netos tudo? Zoando. Tem que ficar correndo pra lá e pra cá. Pra lá, fazer uma área na frente. Na frente da casa. Deixa eu mostrar. Vem cá pra gente mostrar a área. Pra eles correr. Vem cá pra gente mostrar a área. Olha, olha o que tem aqui, ó. É. Mamão. Tu que não gosta de mamão. Outro mamão. Que tá carregado. É, dá pra fazer doce à vontade. Aqui, ó. Aqui vai ser. Sim, o... aqui vai ser o quê? Uma cobertura na frente também. Uma área, né? É, vai ter uma área. Aqui na... a gente chama de ró. É. Não é isso? Na frente, o rózinho. Aí vai aqui pra lá também. Uma cobertura aqui também. Aí as crianças saem, rodeia de lá pra cá, rodeia. E claro que aqui a gente vai, vai limpar tudo, né? Esse espaço aqui. Ah, tem espaço grande. Isso aqui vai virar outra coisa. Vocês vão ver, vai acompanhando que vocês vão ver como é que isso aqui vai ficar lindo. Com fé em Deus nós chega lá. Amém. Aí. Passou, vem mais um pouquinho só, não? Tá certo lá na frente? O importante é lá na frente, né? Tá terminando já o telhado, a gente colocamos as telhas no local e demorou um pouco porque os meninos trabalham também e aí fica difícil, né, para fazer dia de semana, só eu só, mas vieram, que hoje é fim de semana, vieram para me ajudar e aí a gente finalizou aqui o telhado e eu agradeço a vocês por vocês terem dado like, terem nos assistido. Que Deus abençoe vocês, a família de vocês. E vocês sempre dão like aí. E assistam o canal Ranço Vista Bela, que estão por aí. E depois vem mais vídeo, viu? Vai vir também as paredes que ainda falta. Mas o telhado já tá ok, viu? Tá bom, até o próximo vídeo. Olha, até mais. Até o próximo vídeo. Valeu, valeu.